que invadiu? Olha, gente, olha, gente. Eu invadi hoje o, é o camarim. Ah, é o close da minha show. Olha só. Os penteados dela aqui, ó. O chapéu, as bolsas dela. Ninha, mostra umas coisas aqui. O que chega esse aqui? É o meu vestido que eu ganhei, eu entrei aqui, ó. Chico, vai encontrar, meu. Show de bola. E aqui a roupa, tudo pra... Ó, ainda bem que tá organizado, né? Invasão total na casa da Ninha, no... Como é que chama? Closet. Essas coisas aí, meu. Vem comigo, vem com o Rodrigão da Parada. Chama que é sucesso. É ele.